A solenidade foi realizada ao lado da PR-280, com a presença do governador do estado, o vice e demais autoridades estaduais, municipais e convidados. O descerramento da placa da revitalização da PR-280 entre Palmas e a BR-153. Aproximadamente 60 quilômetros no trecho que vai de Palmas ao Trevo do Horizonte, em General Carneiro, no acesso a Santa Catarina. Nós fizemos um projeto, que é um projeto onde é feito nos Estados Unidos e na Alemanha. É um modelo de pavimentação em concreto, que tem o dobro de durabilidade das rodovias normais de asfalto, né? E fazendo um novo corredor logístico aqui para atender o Sudoeste. É uma obra que nos orgulha muito, uma obra que começou e terminou no prazo, isso com o Covid ainda, que atrapalhou bastante todas as obras de infraestrutura. E feliz hoje de estar dividindo essa alegria com toda a população. A pavimentação rígida de concreto é inédita em rodovias estaduais do Paraná. E o primeiro no Brasil que tem pavimento rígido em rodovia de pista simples. E agora nós vamos estender até Clevelândia. Isso vai fazer com que a produção que sai aqui do sudeste do Paraná chegue ao porto de Paranaguá com muito mais segurança e muito mais agilidade. Não velocidade. A gente pede para que não aumente a velocidade da rodovia, porque agora ela está boa e o aumento da velocidade causa acidentes. Por isso que foi optado pela solução em concreto. E aí ele tem o menor custo de manutenção também. O concreto, quanto mais passa o tempo, ele mais resistente fica, a placa fica mais resistente. Então, se for feita a manutenção correta e ele for feito o uso adequado do concreto, ele tem uma vida útil muito longa. Antes desse ato, e antes de dezembro de 2021, por décadas, a imprensa mostrou, a exemplo da TV Sudoeste, relatos de usuários da 280 como esses. Era bem complicado, bastante buraco. Eu até trabalhei na borracharia 4 anos, bastante buraco, bastante dificuldade, acidente por causa dos buracos. Faz 30 e poucos anos que a gente mora aqui nessa localidade. A BR, na verdade, dos últimos 5 anos atrás, bem horrível, bem horrível. Aí, de uns 3 anos para cá, ficou quase intransitável. Depois de tanto bater nessa tecla, a obra da rodovia, que estava bastante deteriorada, começou em dezembro de 2021. O investimento passou de 107 milhões de reais. Foi excelente. Nunca vi um asfalto assim. Até eu vi eles fazerem 153 de pinche e coisa, mas não é igual esse. Esse aqui ficou muito bom, a camada bem grossa. O asfalto ficou 100%. Tem muitas pessoas que antes desviavam daqui, faziam outras rotas por causa da estrada ruim que era, agora com certeza vão vir por aqui de novo. Na verdade, para nós foi uma novidade, eu nunca tinha visto obra desse tipo, mas para nós está excelente, show de bola. Ainda no ato da inauguração, o governador assinou a autorização do processo licitatório para outro trecho da PR-280, 45 quilômetros entre Palmas e Clevelândia. Tem um prazo agora de 60 dias úteis, mais ou menos, né? Que é o prazo que a lei determina, mas a gente acredita que o edital está na praça, já foi publicado. Então agora até junho, né? Meados de junho, julho, a gente está com a empresa vencedora para retomar a obra e terminar até Clevelândia. De acordo com o governador, a restauração também será em concreto. Começa no viaduto Bento Munhoz da Rocha Neto, também conhecido como viaduto da Codapar, em Palmas, até o trevo com a Avenida Nossa Senhora da Luz, em Clevelândia. Serão contempladas as faixas de rolamento e acostamentos em todo esse trecho.